Olá pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo. Espera aí, deixa eu ajeitar aqui a câmera das capinhas. Vou gravar um vídeo com uma massinha bem legal. Não é ensinando a fazer massinha, é como fazer. Ui! Não foi a massinha que caiu, foi um negócio meu. Não importa pra vocês. Oi pessoal, Essa é minha prima, Letras, Beatriz. É mentira dela. eu sou Fê. Boca! Ó, gente, Boca. eu vou gravar um vídeo com essa caixinha bem aqui. Vou mostrar pra Olha só, esse brinquedo da Play-Doh. E o meu irmãozinho que ganhou agora uma fralda. Olha só, Ele gente, tem 15 dias. 15 dias. Ele nasceu Olha faz só, 15 dias. tem o homem e a mulher. Vamos começar hoje pela mulher. Essa é a cadeirinha. Eu já montei que é pra não demorar muito esse vídeo. O homem cresce a barba E o cabelo. e o cabelo. Olha só. Gente, vocês estão vendo que o cabelo já foi aí, ó. Olha só. Não fala não pra mim, bebê. Se não morre. Será que tá na hora de pentear já? Gente, já disse que é cheio de surpresinhas? Olha só atrás. Um bigode e um cabelinho de lacinho. E até aqui embaixo tem. Deixa eu pentear aqui o cabelo dela. Olha só. Agora vamos pegar a massinha roxa. Gente, tem surpresa no vídeo. No final do vídeo. Gente, olha só. Eu vou fazer o lacinho de roxo. Peraí. Não deu certo. Só isso. Fê, você não mostrou as cores da calcinha. Ou da calcinha, da massinha. É. Ó, essa aqui, gente, é roxa. A roxa. A amaranja. A laranja, amarelo e verde. Verde e azul. E blue. Ó, Entenderam? Agora, ó, gente, como ficou o lacinho. Deixa eu botar aqui nela. deixa eu focar, Fê, o lacinho. Focar o lacinho. Focar? Uhum. Você mostra, aí faz com a mão assim pra poder mostrar direito. Olha. Olha só como que ela está linda. Gente, aí agora, cadê a tesourinha? A tesourinha, nós vamos cortar um pouco dos cabelos que estão As assim. massinhas e a azul tá fazendo. Né, Fê? Ô, bebê. Olha, não ficou linda? Agora, Sabe no meu iPhone, assim, sabe o que eu coloquei? que Sou favela, a música. é o meu iPad também. Tá coisado, tá quebrado, tá no conserto. Ah, é? Você mandou lá pra Olha. o concerto da... Ih, tá carequinha aqui. Ó, agora vamos para a parte do menino. Olhador azul.
Oi, bebê, eu tô chamando. Olha. Fala pro seu pai que eu não quero dinheiro. Eu já tenho a riqueza. Olhem, olha. Ele é carequinha. Ele é branquinho. Porque ele é de pai diferente. Olha só. Ele é de pai diferente. Ele é o pai dele Americano. tem olho azul e é branquinho. E Só que nossa é... mãe é mais ou menos, sabe? Então por isso que ele nasceu branquinho. A E nossa ele nasceu não. na África. O quê? A nossa nasceu na África. Nasceu o quê? Ah, pensava que você tá falando dessas bonecas. Ah. Não, nossas bonecas veio da Inglaterra. Não. É, as bonecas. Ao vivo. Olha. Gente, isso foi um robô que a gente tem aqui em casa, que ele fala, ele arruma a casa todinha, a gente deixa a bagunça, ele arruma. Mas não foi ninguém não, porque não tem ninguém aqui em casa, só nós duas, o robô e o Enzo. Ó, vocês podem ver que a gente tem olho castanho e cabelo ondulado. E a gente é morena, só que ele nasceu de pai diferente, por isso que ele é branco e tem o olho azul. Olha só, gente. Agora o que eu vou fazer? Você não tá legal. Bota aí qualquer um. A gente tá chique mesmo. Eu vou colocar aqui nós duas mais gostam. Piranha. Arruma. O quê? Fê, você erra todas as músicas, menos eu. É? Ai, cadê o banco, pelo amor de Deus? Quer dizer, Olha, gente, vocês vão se surpreender. banco de ouro. É aqui tem um A banco nossa de- mesa é prateada e nossos talheres e pratos são de ouro. E olha só o que a gente tem aqui em casa. Eu aposto que vocês não têm isso em casa. Olhem. Tcharam. Que é isso, Fê? Tá morrendo? Vou ligar aí no meu iPad. Pra... Usar um iPhone. Mas eu tenho um iPad. Quer ver? Tia, vovó, a gente tá brincando que não tem ninguém em casa. Olha aqui. Esse aqui é meu iPhone. Ele é grande. Aqui. Não entendi nada. Não pode. Pessoal, a gente vai bater ali um papinho só por
Um segundinho. E a gente, esse aqui é meu iPhone, meu tablet. Ou meu tablet não, meu iPad. Ele tá lá no concerto junto com o iPad dela. Que caiu de um precipício. Daqui da nossa mansão ele caiu. Que a gente ia gravar um vídeo aqui da casa de praia da nossa mansão. Só que Na verdade, a gente não está numa casa normal. A gente está numa casa na árvore. Só que a gente chamou uns caras, sabe? Que eles sabem construir casas muito, mas que passa na televisão. Muito bem. Eles são gêmeos. Eu não. Sabe? Olha só, Eu gente. vou colocar ele no berço de ouro. Fala com intimidade. Senhora. Olha, gente. Tuts. Vamos mostrar aqui os dois. Olha aqui, gente. Eles dois nasceram em pais diferentes, mas eles dois são irmãos, nós somos irmãos. E nós 4 somos irmãos. Eles dois só nasceram de pais diferentes. Essa aqui é uma menininha, essa aqui é um menininho. Se gostaram do vídeo, se inscrevam no canal pra ficar legal.